para conhecer a comunidade e a voz, a importância de ser-se escritor e que os escritores não acontecem só lá fora. Nós temos pessoas que adoram a escrita, que promovem a escrita. O livro esteve em exposição na biblioteca, já tiveram a oportunidade de o conhecer. Nós optámos pelas turmas do secundário, temos aqui alguns alunos do 9º ano e do vocacional. Este livro é abrangente nos temas, portanto dá para abordarmos aqui várias situações. Eu não quero que isto seja um monólogo, vamos conversar, não quero que isto seja aborrecido, tão só tão pinto lá fora, eu não quero que vocês saiam daqui com aquela sensação, que grande chatice.